down. Valeu, Alan. Eita, tem cara aqui na frente. 50 estrelinhas aí. Valeu, Alan. Obrigado pelas estrelas aí, mano. Obrigadão mesmo. 50 estrelinhas, entendi. Obrigado. Dropou ou você comprou? Dropou aqui, cara. Tô com o celular aberto vendo a live aqui. Boa, boa. Obrigado. Cara vendo... Tem cara aqui. Apareceu uma arma. 50 estrelinhas. Valeu, brigadão. Aquilo ali é um cara, mano. Não sei se é um cara. É um cara. Arranca o braço e joga na cara dele, cavalo. Tem um cara away, velho. Vou pegar a arma, galera. Recua aí, recua aí. Recua, recua. Recua aí também, tá louco? Vou matar o coração. Cara, não tem arma, mano. Ih, já morri. Meu amigo, que arma é essa, velho? Também deu bala e morri aqui. Não tem vida. Deram o res no cara? Não, derrubei outro aqui. Ah, me derrubou. Alguém pegou sem vida, fudeu. Vou tô indo aí. Aqui, ó. Vai finalizar. Tá me dando soco aqui, ó. Tá me dando soco, ó. Só matar na arma. Tá errando soco, tá errando soco. Tá embaixo? Ah, tá embaixo, tá embaixo. Tá me dando soco. Acho que acabou a bala dele. Fugiu. Tem um cara embaixo da escada. Sem arma. Debaixo da escada. Cada escada tem um cara pra finalizar. Esquece de pegar. Esquece de pegar o banner do Red e corre. Pega o banner do Red e corre. É que tem tempo, pô. Pega e corre. A gente se vira pra achar a luz. Finalizou o cara lá? Ah não, dá não, tô sem nada. Aí, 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 ó. Pega ali, pô. Na pílula gigante. Ele não sabe, não. Vai embora, vai embora, vai embora, vai embora, cara. Ele vai ficar todo confuso, vai embora. Eu já vi, sabe que o cavalo tá em choque. É só que eu Ah, eu esqueço que ele entra em choque quando. Não é, pô, eu não prestei atenção no negócio do outro lado. Pronto, tem três, um pra cada um aí. O que cair, caiu. Vou pegar o da frente. Escolhe um e deixa um pra mim ou pro Red. Esse ressurgimento é muito foda, velho. Lembra o Titanfall saindo da nave. Ó, tem cara que... pistola 12, lixo. O pior é que eu tô sem pistola, vida, velho. Se achar uma vida aí... Tinha vida no meu loot. Ih, tão tretando lá. Então. Vamos pra safe, vamos recuar aqui. A gente tem que ir pra safe mesmo. Tem cura, tem arma. Alguém solicitou drop o drop perto, ali. Aqui perto. Solicitaram o drop ali, ó. Vou voltar naqueles caras lá. Ó, vou deixar um aqui. Portal, eu vou botar um lá, hein. Eu vou voltar nesses caras aí. Vou achar eles. Só a frente aí, cruzei. Tô vendo não. Eu vou voltar neles. Atrás da casa, atrás da casa. Fiquei errado. Atrás da casa lá. Joguei errado, eu vou ficar junto de vocês aí, mano. Tô embaixo da casa aqui, pra... Tô pegando pela esquerda. Tá dentro da casa em cima, Kronos. Se for ver, se der, marca. Não tô vendo. Atrás da pedra. Lá em cima do morro. Só tem arma de curta distância, tá? Também, corre. Tô rushando.
Olha lá, lá onde eu marquei, correndo. Tem outro também. Dá pra me flanquear por cima, eles não me viram, hein. Voltar. Derrubei um. Derrubei o outro. Tem mais um. Por aqui. Matei, matei, matei os três. Cara, a ult desse cara é muito boa, velho. Tem um cara aqui em cima, porque ele tava atirando. Tô ouvindo, tô ouvindo, tá? Cara aqui não, meu. Cara, ali, ó. Safe, não, cara. Não fica safe. Sim, eu tô atrás de mim, tá atrás de mim. Tá vindo atrás de mim. Vem, vem, pô. Tô correndo, que nem um doido aqui. O Alan vai pra cima do cara. Aqui, ó, Alan, tem aí, ó. Marquei. Aham, tô vendo aqui. Eles estão lá dentro, lá do... Mas a safe fica pra cá, galera. Vocês não estão indo pra safe. Safe é melhor. Bora pra safe. Caramba, eu vi o cara do lado lá. Tá correndo ao contrário da safe. Não sei por que os caras estão fazendo isso. Tão tretando lá, pô. Dá pra gente esperar eles aqui, ó. Tem essa pedra aqui, ó. Eita, atiraram em mim? Não, acho que não. Foi. Ah lá, tiro dali, ó. Da onde a gente veio, ó. O cara lá, ó, já vi. Tô vendo, tá embaixo. Só tem uma arma de curta distância, cara. Não dá pra tretar de longe, não. Tomaram muito tiro. Tomaram muito dano. Eles vão por baixo. Eu vi que tinha cara dali, ó. Foi, tem um que foi por baixo. Tô vendo, tá ali, ó. Tá paradinho ali, ó. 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 Ressuscitar um amigo, vai ressuscitar um amigo. Quebrei o escudo dele, quebrei o escudo dele. Tá ali, ó. Dentro do bagulho, vai tomar gás. Cavalo, você não tá safe, hein. Tô voltando. Tem outro. São dois. Pulou, quebrei o escudo, eu acho. Pulou. Tá em frente ao Alan. Vai lá ajudar o Alan, cavalo, que eu vou ficar aqui. Tô indo. Porque eu vou ver se vai vir alguém dali de cima. Tem três squads. Tô vendo que eu não vejo nada dos caras dentro do gancho. Que não vai por aqui? Tô indo. Cara, mais pra cima. Quem soltou essa fumaça? Fui eu. Pô, proteger a... Por aqui, ó. Tem que olhar em cima aí também, as costas. Analisei. Por aí, ó. Tá por aí, ó. Olha como sobe, velho. Vai da perna! Até da perna! Olhando gás. Eita, velho. Como é que fode, velho, isso aí? Tá com a fumaça, tá aqui, com... tem que ser rápido. Vai indo, fica quieto, pô. O cara trancou tudo okay. Que sabe ali. Tem mais um squad só, hein. Entendi. Pra cima. Ali. É o cavalo. O cavalo pô. Tá lá em cima. Vem cá, em cima, cavalo, vem. Pô. Vem, cavalo, vem pra cá, vem, pô. Vem, cara. Eu tava vendo se eu avistava os caras. Vi, já tá. Já avistaram eles. Já vi. Já tá descendo aí já. Estão em tudo cima. Aí. Tô vendo o passe, hein? Aqui, ó. Tem aqui lá. Voltar. Curar aqui. Uau, que sabor, hein? Derrubei um. Tem só o de cima? Ah, tá caído. Tá em cima. É o de cima? Matei. Boa, time! GG! Mais uma vitória.
Show! Tirar pra cima aí, cara. Essa 12 é muito boa. Tem como. Melhor squad de 3 do Brasil, rapaz. You are the Apex Champions. Cara, ele tomou muito tiro isso aí no final, hein? Caramba! Tomou, velho. Eu otei, o cara entrou em choque, mano. Ele saiu correndo de mim.